Pronto. Agora sim. Cara, se eu soubesse que era de boa, tinha feito antes. 50 anos pra fazer a tatu. Valeu aí, Brunão. É nóis. Mostrar aí o desconto também pra quem quiser um desconto. Pode sair? Pode sair, cara. Pode sair. Depois a gente vai passar, fazer uma limpeza, passar a pomadinha, embalar. A gente vai fazer os cuidados aí.